Olá, que a graça do Senhor Jesus esteja sobre a sua vida. Hoje eu vou falar sobre 8 hábitos de uma pessoa que tem o Espírito Santo. Você sabia que quem dá lugar ao Espírito Santo? Você sabia que quem ouve o Espírito Santo tem esses 8 hábitos? Eu vou te dar esses oito hábitos agora. Mas antes disso, eu preciso ler um texto da Palavra de Deus para abençoar esse canal, abençoar esse conteúdo e abençoar você. Epístola de Gálatas, capítulo 5, verso 22, que diz assim: Mas o fruto do Espírito é caridade, gozo, paz, longanimidade, benignidade, bondade, fé, mansidão, temperança. Olha que coisa boa! Quando uma pessoa tem o Espírito Santo, uma pessoa que tem o Espírito Santo só tem muitos frutos, e esses frutos são agradáveis a Deus. E quem tem frutos do Espírito Santo tem uma vida abençoada. Agora, preste atenção nesses 8 hábitos de uma pessoa que tem o Espírito Santo. O primeiro hábito de uma pessoa que já é batizada com o Espírito Santo, que tem o Espírito Santo, a pessoa, ela ora na madrugada quando Deus a desperta. Uma pessoa que tem o Espírito Santo, sempre quando Deus desperta ela ou ele, a pessoa já se coloca de joelho e fala com Deus. Porque certamente, quando uma pessoa é despertada ou despertado na madrugada, é porque essa pessoa tem o Espírito Santo. E essa pessoa tem o hábito de orar nas madrugadas, constantemente, pelo menos 2, 3 vezes na semana. Uma pessoa que tem o Espírito Santo tem o hábito de orar na madrugada. Você tem o hábito de orar nas madrugadas quando Deus desperta você? Então, comente aí agora. Comente aí, pastor, sempre quando Deus me desperta, 2 horas, 3 horas, 4 horas, 5 horas, 12:30, 13:30, eu levanto e falo com Deus. Comente aí e Deus vai abençoar você. O segundo hábito de uma pessoa que tem o Espírito Santo é que você gosta de pregar a palavra de Deus. O segundo hábito é que você não pode ver alguém conhecido que você já vai falar de Jesus. Até mesmo pessoas que são desconhecidas, você dá um jeitinho, dá um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite, a pessoa te responde e você já fala: Jesus te ama. E você já começa a falar de Jesus. Pessoas que têm o Espírito Santo são pessoas que gostam de falar da palavra de Deus. E você que gosta de falar da palavra de Deus é porque você tem o Espírito Santo e você tem esse hábito. Você tem esse hábito aí? Você não pode ver ninguém, já fala da palavra de Deus. Você tem esse hábito? Você já manda mensagem de um versículo bíblico e já pregando a palavra de Deus. Você tem esse hábito? Então comente aí. Pastor, eu tenho o hábito de falar de Jesus. Eu tenho o hábito de falar da palavra de Deus. Comente agora aí. Agora, comente aí. Isso, comente aí. Eu tenho o hábito de falar da palavra de Deus. E Deus vai te dar sabedoria, viu? Deus vai te capacitar, te fortalecer e vai te usar mais ainda. Então, o segundo hábito de uma pessoa que tem o Espírito Santo é o hábito de falar da palavra de Deus. O terceiro hábito de uma pessoa que tem o Espírito Santo é o hábito de louvar a Deus quando está lavando roupa, está louvando a Deus. Está lavando louça, está louvando a Deus.
Está limpando a casa? Está louvando a Deus. Está no trabalho? Está louvando a Deus no espírito. Está na condução? Está no ônibus, no trem, no carro? Está ouvindo louvores a Deus. Pessoas que têm o Espírito Santo têm sempre o hábito de, nos seus momentos de trabalho ou de fazer alguma coisa, você está louvando a Deus. Você tem esse hábito de louvar a Deus constantemente? Então é porque você tem o Espírito Santo. E por você ter o Espírito Santo, é por isso que você tem esse hábito. Tem pessoas que pensam, não sei porquê, mas eu tenho o hábito de louvar a Deus quando eu estou lavando louça. Eu tenho o hábito de louvar a Deus quando eu estou trabalhando. Eu estou trabalhando, mas estou louvando a Deus. É porque você tem o Espírito Santo. Você tem esse hábito? Deixa eu ver aqui quem tem esse hábito aí. Comente aí. Pastor, eu tenho o hábito de louvar a Deus quando eu estou lavando roupa, louça, trabalhando no ônibus. Comente aí. Se você tem esse hábito de louvar a Deus, comente aí. É porque você tem o Espírito Santo. O quarto hábito de quem tem o Espírito Santo é de ler a Bíblia. Ó, todo dia eu leio um texto bíblico. Todo dia. Pastor, mas todo dia? Todo dia. Ó, esse é um hábito de quem tem o Espírito Santo. Já tem pessoas que todo dia lê um capítulo. Tem pessoas que lê um livro durante um dia, um livro da Bíblia. Então, você que tem o Espírito Santo, você tem esse hábito de ler a Bíblia todo dia. Você tem esse hábito? Também quero saber quem tem esse hábito de ler a Bíblia. Agora, tem pessoas que falam assim, pastor, eu tenho hábito, pastor, de ler a Bíblia, mas eu não entendo. Ó, eu vou lhe ensinar então uma coisa. Se você lê um texto ou um versículo e você não entendeu, então procure ler esse mesmo texto, esse mesmo capítulo ou esse mesmo versículo em outras traduções. Por exemplo, tem traduções da Bíblia de João Ferreira de Almeida, Nova Linguagem, e tem várias traduções. Mas, pastor, como que eu vou achar isso? Pega o seu celular, vá lá no Google. Por exemplo, você não entendeu João capítulo 15. Então você vai lá, ó, no seu celular, no Google, e você vai digitar João capítulo 15. Quando abrir as janelas da Bíblia de João capítulo 15, você vai observar que vai ter várias traduções. João Ferreira de Almeida, Nova Linguagem. Então, você vai ler esse capítulo em 3 ou 4 traduções e você vai entender. Você vai entender na hora. Faça isso que você vai entender mais a Bíblia. Porque você tem esse hábito de ler a Bíblia. É porque você tem o Espírito Santo. E o Espírito Santo quer abrir a sua mente a cada vez mais para você entender a palavra de Deus, entender sobre Deus, sobre o reino dos céus, sobre o Espírito Santo e sobre Jesus. O sexto hábito de uma pessoa que tem o Espírito Santo é o hábito de congregar. Toda semana você congrega, nem que seja uma vez por semana. Você não passa uma semana, nem um dia sem congregar. Pelo menos no domingo você está congregando. Agora, tem pessoas que congregam na quarta, no sábado, domingo. Então, esse é um hábito de quem tem o Espírito Santo e de que está dando lugar ao Espírito Santo e que está sendo movido pelo Espírito Santo quando você tem o hábito de congregar. Glória a Deus. Então, congregue aí, dá lugar ao Espírito Santo. Não fique em casa. Se ficar em casa, você vai esfriar espiritualmente. Pastor, esfria não. É claro que esfria, com certeza. O sexto
Ó, o sexto hábito de quem tem o Espírito Santo é que você está sempre fugindo do pecado. Ó, quem tem o Espírito Santo está sempre fugindo de fofoca, está sempre fugindo de murmuração. Quem tem o Espírito Santo está sempre fugindo de coisas erradas. Então, se você está sempre fugindo de coisas erradas, você tem o Espírito Santo. E o Espírito Santo está usando você para te inspirar a fugir de coisas erradas. Glória a Deus. E olha, e quando você tem esse hábito de sempre fugir de coisas erradas, você pode pedir o que você quiser para Deus. Você pode usar a tua fé, que você vai ser uma pessoa abençoada. A providência divina está sobre a sua vida. Pede o que queres que Deus vai te dar. O sétimo hábito de quem tem o Espírito Santo, né? O sétimo hábito de quem tem o Espírito Santo é você ouvir pregações. Ó, tem pessoas que têm o hábito de ouvir pregações, ouvir mensagens. Está trabalhando, está ouvindo mensagens. Está em casa, está ouvindo mensagens. Esse é o hábito de uma pessoa que tem o Espírito Santo. Porque quem tem o Espírito Santo não vai ficar ouvindo músicas mundanas. Vai ouvir mensagens bíblicas, conteúdos da palavra de Deus. Então, você ouve mensagens bíblicas, ouve conteúdos da palavra de Deus, então você tem o Espírito Santo e você, ó, você tem muita comunhão com Deus, tenha fé, tire esse medo, tire essa preocupação, porque se você tem esse hábito de estar sempre ouvindo conteúdos sobre Deus, ouvir mensagem de Deus, é porque você tem o Espírito Santo e o Espírito Santo quer ensinar você a vencer, a ter sucesso na vida. E o oitavo, ó, o oitavo hábito de quem tem o Espírito Santo é de estar intercedendo pelas almas. Quem tem o Espírito Santo intercede pelos familiares. Quem tem o Espírito Santo fica sempre orando, ora todo dia pelos seus irmãos, pelos filhos, parentes, familiares, por Israel, pelo Brasil, pelas pessoas que não são crentes, pela igreja. Então, quem tem o Espírito Santo tem esse hábito aí de ficar intercedendo por todo mundo. Glória a Deus. Olha que hábito maravilhoso. Você tem esse hábito de interceder por Israel? Você tem esse hábito de interceder por todos os seus familiares, parentes? Você tem esse hábito de interceder até pelas vizinhança, você tem esse hábito de interceder pela sua igreja, pela igreja do mundo inteiro, por todas as pessoas? Você tem esse hábito? Esse hábito é quem está cheio da graça e do Espírito Santo. E se você tem esse hábito, Deus tem se agradado de você. Você tem esse hábito de interceder por todo mundo? Comente aí. Eu quero ver o teu comentário. Comente aí. Comente esse hábito aí maravilhoso, tá bom? Então tá aí, oito hábitos que só quem tem o Espírito Santo, tá bom? Esses oito hábitos é só quem tem o Espírito Santo. Ou só quem tem o Espírito Santo tem esses oito hábitos. Se inscreva nesse canal, compartilhe esse conteúdo, dê um joinha aí e Deus abençoe. Glória a Deus.